Eles concordam que o Brasil precisa de melhores hospitais e escolas, mas nem todos podem participar de protestos como o que foi promovido esta semana por moradores da Rocinha. Muitos não têm tempo porque estão no trabalho. Eu preciso trabalhar, mas se eu tivesse oportunidade, eu iria. Mas para mim é só protestar. Não aceito esse vandalismo todo que acontece. Isso está errado. A Rocinha é considerada a maior favela do Rio de Janeiro. Um ano e meio atrás, recebeu o projeto de pacificação. Esta semana, em torno de 1000 moradores protestaram em frente à casa do governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, em meio à onda de manifestações em todo o país. Eu concordo que aqui a Rocinha precisa de saúde. Esse negócio desses esgotos assim precisa de muita obra aqui ainda. Eu acho que precisa de muita obra aqui ainda. Os hospitais aqui ainda estão muito caos ainda. Vem essa UPA ali, você vai ser atendido e não consegue ser atendido porque não tem médico. Raimundo queria muito protestar, mas as 12 horas que passa no trabalho o impedem de ir para as ruas. Um grupo de moradores participou de uma reunião nesta sexta-feira com Sérgio Cabral. A principal reivindicação foi saneamento básico. Os manifestantes garantiram que voltarão às ruas em passeata caso as promessas não sejam cumpridas. É, o Brasil não acordou, o Brasil está dormindo ainda. O Brasil está pensando em que tá acordando, entendeu? No dia que eles descobrirem que a maior parte do nosso dinheiro fica lá em Brasília, fica no bolso dos políticos, dos deputados estadual, do deputado federal, dos deputados, entendeu? Dos vereadores. O dia que o Brasil descobrir isso, você vai descobrir que o Brasil acordou. Uma pesquisa do Ibope sobre o perfil das pessoas que participam de protestos no Brasil mostrou que a maioria é da classe média e que metade já terminou o ensino médio ou começou a faculdade. Os moradores da Rocinha e outras comunidades mostraram que, embora não se enquadrem muito nesse perfil, também têm capacidade para se organizar e exigir seus direitos.